Hein? Ô doido. Bateu igual uma pedra. Ó. Ô doido. A Elis caiu. Ventilador, vem pra ele. Ó, é só colocar ele no lugar que já roda. Vai credo, ué. Será que eles passaram bem a pedra? A piada redor. Piadraiada. Vai ter que encostar aqui. Olha, agarrou o motor.
Qual é que ela foi de uma vez, né? Olha o tipo, ó.